esse jogo é muito legal. O Dave Perigoso, meu jovem. Aí vai você aqui, pegando todos os Diamonds e saindo ali pela portinha após aguentar o som do speaker. Mas esse speaker aqui, ele tá ruim porque ele é aquela buzininha, né, jovem? Se fosse o falantezinho, era melhor. É, meu jovem, 486 e os jogos daquela época. Esse é um game da Collage, que fez o test drive, meu jovem. Eles se empolgaram. E o test drive tentaram fazer também a parte aqui da corrida de motos, cara. Olha lá, as motoconas. É, olha só, vou mostrar mais uma aí. Um puro. Vamos correr no Brasil, não? Né? Até o Brasil aqui, os caras consideraram a gente, mano. Né? Vamos correr em puro VGA. É, o somzinho do speaker. Ele causa uma pequena tristeza, meu jovem. Mas era um jogo legal, se você pensar no ano de 1989, né, jovem? Olha lá. A mãozinha ali mexendo na aceleração, controlando. É, meu jovem, isso aqui eram as coisas que nos divertiam naquele tempo antigo. Saindo do DOS novamente para o nosso menu. E por aí vai, né, jovem? São muitos e muitos jogos. Eu